Fala aí, galera que interage, sejam bem-vindos ao meu canal Max Gameplay. E vou estar trazendo para vocês, galera, o porquê o PS4 é melhor que o Xbox One. Eu tô aqui no site Tech Tudo, certo? Eu vou deixar o link na descrição. Tem sete tópicos aqui que eles colocaram e eu irei acrescentar mais alguns, certo? Na minha opinião, porque eu acho que o PS4 é melhor que o Xbox One e também na visão do site, beleza? Aqui tá escrito: conheça as 7 vantagens que o PS4 possui em relação ao seu rival Xbox One, tá? Foi publicado já, é antigo, essa publicação é do 3 do 7 de 2018, tá? E foi por Rafael Monteiro para o Tech Tudo. Então vamos lá, mano. Salve aí pro Rafael, que publicou, fez essa matéria aí. É uma matéria que dá pra gente ter uma visão legal. Então aqui eu não vou ler toda, vou só ler os tópicos. Se vocês quiserem ler melhor, vocês podem estar acessando o link que eu irei estar deixando na descrição. E antes de começar aí também tudo aí, deixa o like, se inscreva no canal para fortalecer. Tamo junto. Então aqui, ó, primeiro tópico, jogos exclusivos. É óbvio que o PS4 tem mais jogos exclusivos, ou melhor, tem os jogos melhores exclusivos, na minha opinião, e para o site, certo? Então vamos lá para o próximo tópico aqui. Mais jogos japoneses, ou seja, tem uma indústria imensa, né, no Oriente, e que também produz muitos jogos. E lá com certeza é o polo também de muitos lançamentos de jogos para o PS4, né, que são totalmente japoneses. O próximo tópico aqui, mais consoles vendidos, ou seja, o PS4 disparou desde o seu lançamento, né, em questão de vendas, e vendeu bem mais do que o seu rival Xbox. Isso é óbvio. Acho que a maioria que é gamer sabe disso, então não é uma informação que é atrasada. Essa informação é atualizada, né? Então, nos dias de hoje aí, 2020, com o coronavírus, o PS4 ainda vende mais do que o Xbox One. Superioridade técnica. Aí tá um item que eu acho que, como o site é antigo, eu não sei dizer bem se foi lançado o Xbox One X nessa época, mas algumas coisas aqui eles dizem que a parte técnica do PS4 é melhor. Isso aí fica um pós e um contra, né? Eu fico meio assim, não sei dizer bem se o PS4 é melhor tecnicamente, porque eu não tive muito tempo para testar o Xbox One. Tá, depois eu inclusive vou fazer um vídeo falando porque o Xbox One é melhor que o PS4. PlayStation VR, tá? Então tem esse também esse quesito aí que o PlayStation VR é algo exclusivo aí pro PS4. Remote Play é ótimo. Eu tive um PC, eu joguei muito PS4, streamando a tela do PS4 pro PC e conseguindo fazer as lives muitas vezes com mais ferramentas, né, com mais recursos para poder personalizar. Então, Remote Play é bacana e eu acho que o Xbox não tem essa ferramenta. DualShock 4, né? Então, aqui para finalizar, né, acredito que já foram 7 tops. O DualShock 4, galera, é o controle do PS4 que, querendo ou não, no início de fabricação ele já veio sem carregamento de pilha, foi direto USB. Ao contrário do Xbox, que foi com carregamento de pilha. Depois, mais para frente, eles atualizaram versões de Xbox modelos mais recentes que vieram com controle com carregamento USB também. Mas no começo do lançamento dos dois, quem saiu na frente foi o DualShock, tá? Então, ele foi considerado o melhor controle, né, em alguns quesitos, né? Então, eles se acabaram considerando. E para encerrar, galera, assim, o que eu vejo que o PS4 também, eu tenho bastante tempo PS4, então eu posso dizer que ele é melhor que o Xbox One, também é questão dos jogos free to play. Por que eu falo free to play? Porque quando o jogo é free to play, você não precisa de assinatura. Em muitos jogos que é free to play no PS4, você não precisa jogar tendo a PSN Plus, por exemplo. Eu tenho hoje, mas quando eu não tinha PSN Plus, eu vou falar alguns jogos aqui que eu jogava e não precisava dela, que era Paladins, Realm Royale, né? Se eu não me engano, acho que o Fortnite também. Então, assim, no Xbox One, para quem é a galera que pensa comprar o Xbox One, saiba disso. Você vai ter que ter obrigatoriamente o serviço da Live para poder jogar jogos gratuitos. Ou seja, você baixou o jogo grátis lá, pô, vou jogar o jogo tá grátis. Mas aí você não tem assinatura da Live, você não vai conseguir jogar. Já no PS4 não. Se você não tem assinatura e quer jogar um jogo grátis,
a maioria dos jogos você consegue jogar gratuito. Então isso é uma vantagem que poucos sabem, poucos conhecem e poucos dizem, né? Porque eu procurei alguns vídeos e foram poucos vídeos que disse isso. Então aí para fechar o vídeo aí, uma vantagem muito bacana aí do PS4 também é sobre isso aí, tá? A galera que tá sem dinheiro, sem condições de comprar jogo e não tem serviço, assinatura nenhum, então acaba o PS4 tendo essa vantagem que jogos free to play, a maioria deles você consegue jogar sem ter nenhuma assinatura. Beleza, galera? Então se gostou do vídeo, se inscreva no canal, deixa o like e em breve eu vou estar trazendo o próximo vídeo aí porque o Xbox é melhor que o PS4, mostrando as vantagens do Xbox com o PS4. Beleza? Muito obrigado, valeu galera, tamo junto e até a próxima.